bola o Cardoso. Correu, bateu, guardou. Gol! Dá um tapa na frente, chega a marcação, essa bola sobra. João Cardoso, passe dentro da área, vem Santa, clareou, bateu! Enfiada de bola. Olha a chegada, boa tabela, o Santa vai chegando. É o Cardoso, o cruzamento, toque de cabeça. Bola esticada, boa finta, hein? Uma jogada ali do Cardoso, autor daquele golaço no primeiro jogo. Aí a jogada, boa jogada pelo meio, o toque pro João Cardoso. Rolou no meio para o João Cardoso. Aí a movimentação do jovem João Cardoso abriu aqui na esquerda. Pôs no chão, olha que toque de bola do Santa Cruz. Opa, e aí pênalti. There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away. We got millions of reasons to let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong.